Nossa, cara, já chega de montar. Cara, como eu queria esse golem aqui, velho. Esse golem blindadão aqui. Muito louco. Cara, eu acho que eu já entrei na metade. Sei lá, eu nunca entrei aqui. Nunca fiz essa raid. Vamos ver como é que é. Qual que é a boa. Aprovação da bravura. Três bosses nesse pedaço dela aqui. Eu acho que... Ah, eu perdi o primeiro boss mesmo. Cara, é muito legal fazer raid, velho. Essa galerona aqui, ó, colando junto. É muito da hora. Que é isso, mano? Um Warlock? Que seus bichinhos, rapaz? Que o bagulho é louco! Ó, daí tem 845 mais, velho. Já fico feliz. Podia dropar uma ombreira louca demais. Dropa um set meio feio, velho. Começou a pancadaria, galera. Oh. Deve ter umas mecânicas da hora aqui também, que a gente não sabe. Eu não sei. Eu acho que tem que se pá, tem que bater no que tá sem o círculo ali. Não sei mesmo as mecânicas, galera. A gente vai aprender na prática aqui. Tô jogando sozinho ainda. Às vezes quando eu faço live com os caras que manjam. O outro tanque tá com outro boss lá, então... Cada um tá um e já era. Se pá é isso, se pá é manter os dois afastados mesmo. Four, three, two, one. Let the battle begins. Ele tá meio. Agora tem que descer a porrada no outro lá. Deixar os dois sem vida quase. Boa. Eu tô joinando o Dungeon Finder, viu, galera? Isso aqui é coisa pra gente fazer depois que a gente tá no level 110. Você pega level 825, e aí depois que você pega level 825, você começa a poder fazer as raids. Aí nisso melhora muito, porque você vai poder começar a aumentar seu level gradativamente, entendeu? O ruim é que você pode pegar os itens da raid uma vez por semana só nesse esquema. Se você fizer Dungeon Mítica, aí é diferente, você pode fazer... Você pode fazer mais por semana. Se você estiver jogando com amigos e tal, é muito melhor. Esse jeito que eu tô jogando aqui é um pouquinho mais... Mais Forever Alone, tá ligado? É mais difícil de crescer assim. Os caras tomaram um debuff aqui. Em vez deles separarem aqui e explodir, eles ficaram junto. Aí o healer não aguenta, né? Caralho, eu tiro o taunt do outro tanque e ele já puxa de volta. Fuja, garotinha! Acho muito louco quando ele fala isso. Odin foi derrotado. Já era, cara. Para, eu nunca dropo nada, velho. Olha os itens que os caras dropam. Eu sou muito azarado. Dropei 840 e tantos milhões de... Tá bom, né? Não posso reclamar, não. Bom que upa arma artefato. Odin foi morto. Essa aqui é só o Odin que mata? Ah, tem que falar com o fera aqui. Mano, ele vai dar um bagulho aqui. Aí você é teleportado pra segunda parte, tá certo.
muito bom, mano. Primeira vez que eu tô fazendo essa raid. Tem muita coisa que eu não sei ainda do Legion, mano. Muita coisa. Mas, eu tô jogando bastante com o pessoal do Discord lá. O pessoal manja muito, então eu tô conseguindo aprender bem rápido. Quem quiser colar no Discord, tá mais que convidado. O link tá na descrição. O link da Twitch também, se vocês quiserem entrar lá, beleza? Que agora tá rolando live direto na Twitch TV. Liberamos o botão, o Jansen informou aqui que a gente acabou de liberar o botão de escolher qualidade, velho. Você não sabe como isso é importante. E os malucos passaram a grana. Aí o tanque segura a onda. Boa. Fuja, garotinha. Cara, eu acho muito da hora ele falando isso. Aô, resfriado. Acho que nem precisava matar, spa, era só entrar no portal ali. Cara, todo mundo tá com o set mó equipadão, bonito, transmog, tudo brilhante. Ó o meu, velho. Que horrível, tem que criar vergonha na minha cara. Não tem um alvo. O legal de raid é como tem muita gente batendo. Tipo, tem vários nichos de luta acontecendo ao mesmo tempo, entendeu? Sim, agora vai a live vai até 720 a 60 FPS. Eu tentei colocar 1080, só que ela deu... Eu não sei se não resetou o que aconteceu, ela não pegou 1080 não. Mas aí a próxima live que a gente for fazer aqui na Twitch... Eu vou... Nossa, agora é uma hidra, um cachorro hidra. Aí eu vou tentar fazer a 1080. One. Agora. O negócio é não ficar na frente desse Hadouken de fogo, né? Cara, é muito tranquilo fazer Dungeon Finder, mano. Muito tranquilo. O foda é quando você começa a fazer mítica e aí é o capiroto. Cara, ele fica pulando, velho. Que bicho chato. Vem cá! Cuidado! Nossa senhora! Dá um burst de dano nele aqui. Vai acabar. And it's over, baby! Cai um drop, cai alguma coisa pro pai. Aí, que é isso? O estilhaço. Fragmento de alma de Val. É quest. Aquilo ali é quest, é importante. Precisa pegar sim. Mas eu quero itens, velho. Eu quero aumentar meu level. Cara, o outro tanque é DH, velho. Da hora. Para
E agora, Joselito, pra onde vamos? Os mobs de raid também são muito mais da hora, né, velho? Os bichão gigantão. Ixi, senhora. Matar a Helia. Helia. Limpar os adds primeiro. Depois eu vou dar uma olhada e vou ver se eu mudo uns talentos do meu guerreiro. Deixar ele mais tancão ainda. Tanquinho, né? Porque ele é um anão. Caralho, os caras nem dão raid check, velho. Só sai descendo a porrada. Three, two. Ai, cara, não era pra ter tomado isso não. Boa, boa. Mano, tem uma galera batendo no boss lá, é isso mesmo? Não, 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 não. Achei que tivesse que entrar na água lá pra bater nele. Caraca, esse último boss aqui é da hora, hein? A luta é bem treta. Olha aqui que galera que tá vindo pra treta, mano. Tô confuso. Ah, agora volta a bater nela. Boa. Ó, os healers estão segurando bem a onda, mano. Isso é bom demais. Ai. É, vai acabar. Galera segurou bem. GG! Nice. Nice, maninhos. Ó o drop, ó, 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 eu acredito. Que bosta, velho. Não dropei porcaria nenhuma. 199 de 1000 fragmento. Putz, falta fragmento pra arregaçar. Tudo pronto para partir. É mais fácil clicar aqui pra sair, que senão eu vou sair lá na entrada da dungeon. Bom, beleza, galera? É isso aí, então. Eu vou fechando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, beleza? Não esquece de deixar o like, compartilhar com os amiguinhos. No mais, tamo junto. Espero que tenha gostado. Aquele abraço. É nóis, crê!